Agora vem-se embora comigo, gente. Depois que eu tinha preparado, né, um bolinho de fubá, já fui carregar na carroça umas lenhazinhas, né, gente, para fazer minha fogueirinha. Já que não tem tu, é tu mesmo, né, gente? Já foi eu com meus filhos carregando a lenha para fazer a fogueira. E aí tá as lenhazinhas, né, gente? Peguei pouca, porque não tem milho para assar, só para comemorar o São João mesmo. E vai eu, né, gente, já começando a fazer minha fogueirinha, né? Como eu sei, do jeito que eu sei, né? Porque o esposo tá dormindo. Aí teve que ser eu mesmo. Mas é isso, né, gente? A fogueira tá ficando desse jeito aí. E é isso. Vou comemorar meu São João, sim. E quem disse que não se diverte só? Se diverte só sim, que tem meus filhos do meu lado. E é isso, gente. E esse foi o resultado da minha fogueirinha. Espero que vocês gostem. Beijo, beijo. Até o próximo vídeo.